O que a Dulce tá fazendo aí? Todas as flores do nosso jardim. Cuidado! Você machuca ela. Como você é rápido. Olá, eu tô aqui na rua. Tô indo no mercado. Nossa, o sol tá bem no meu rosto, não conseguindo ver nada. Olha como tá a barriga. Estamos de... vamos fazer 19 semanas. Então aí é metade da gravidez. E hoje é domingo à tarde, agora são 5 horas, então aquele clima de domingo, sabe? Que parece que o tempo não passa, tudo mais devagarzinho. Aí eu vou lá no mercado comprar sal, porque acabou o sal. Vou comprar um mel também, que o Liam jogou o açúcar todo fora no chão. É a segunda vez que ele faz isso com açúcar. Mas assim, ele... eu entendi por que ele fez isso, né? Ai, que legal. Era visitar a vovó. Essa senhorinha tá sempre sozinha. Então,
Ele faz, segunda vez que ele faz isso, porque se ele fica sozinho, ele quer chamar atenção, né? Então, não é nem culpa dele, assim, é compreensível, né? Eu entrei no quarto para fazer a Dulce dormir e o Alvi estava no escritório. Eu achei que o Dian tava com o Alvi, mas não tava. Aí ele foi lá para fora e jogou tudo no chão e faz a maior bagunça, né? Pra chamar atenção. Agora ele tá com 3 anos, então eu mostrei pra vocês um pouquinho das coisas que eu tava fazendo. Tava dobrando a roupa e eu enrolei, enrolei, enrolei pra dobrar essa roupa. Sendo que eu não demorei nem meia hora pra dobrar, né? Fiquei vendo uns vídeos, dobrei rapidinho. Vou passar meu look pra vocês aqui, minha calça pantacur. E aqui é tão bonito, eu gosto tanto. Essas árvores aqui, quando eu passo, eu sempre tiro foto daqui. Então, bora lá pro mercado comprar as coisinhas pra casa. Gostei dessas aqui. Vamos ver o que eu comprei Santa aqui. Vez. Amor, nossa, peraí, amor. Gente, mas eu tô falando do céu. Banana, que eu não sei quanto deu. Essa banana tava sem o quilo. Sal. Sal grosso, que aqui a gente usa esse sal pra cozinhar. Esse aqui tava R$1 que eu trouxe. E ele não tem o selo de transgênico. Esse atum tava R$5, normalmente é uns 8, então eu trouxe também. E essas sardinhas também estavam na promoção. Trouxe esse amendoim aqui sem sal, que eu quero fazer um bolo de amendoim. E o paçoca. Esse bolo, ele é low carb, ele não tem farinha. Aí eu trouxe esse pano de prato aqui, que ele é mais pra secar a mão, porque ele não seca a louça muito bem. E trouxe esse, esqueci como chama isso aqui, suplá. Só que eu trouxe só um, porque pra colocar assim no meio da mesa, que esses, eu trouxe o jogo americano pra colocar os pratos, ó. Que é meio, não tá aparecendo no vídeo, mas ele é meio dourado. Aí eu trouxe 4. Tava R$12 cada um. Nossa, R$1. 10 anos atrás você pagava R$1, né? Hoje em dia tudo. Nada isso em São Paulo. Eu lembro que era R$8. Todas essas coisas aqui. Agora lá tá tudo R$12, né? Aumentou, né? É. Aí eu trouxe essa bacia que eu gostei dela pra colocar verdura de molho, pra tirar os agrotóxicos. Aí essa caixa aqui. Ela tava R$26, né? Eu acho que procurando na internet eu acharia mais barato. Só que ela é assim, né? Eu vou deixar uma rosa pra Dulce guardar os brinquedos dela. E a azul pro Liam guardar os brinquedos dele. Aí eu vou deixar no quarto. Cadê sua almofada, Liam? Ó. E eu comprei essa almofada pra Dulce, mas o Liam já se apossou dela. Ela é azul escura. Eu ia trazer duas, mas eu pensei, eu não vou conseguir trazer, que eu trouxe tudo na mão. Você gostou, filho? Aí esse aqui pra colocar no quarto. Olha, eu trouxe esse aqui pra você guardar os seus brinquedos, ó. Você vai guardar os seus brinquedos aqui? Olha que legal, tem um carrinho. Olha só, filho, o desenho. Abre. Mas é pra guardar o brinquedo, tá? Não é pra estragar. E esse aqui eu trouxe pro nosso quarto. Pra colocar em cima da cômoda, pra guardar as coisas de troca de fralda. Eu achei bem bonito esse. Eu acho que é o mais comprado, porque não tinha mais lá. Tava 26 também. Então essas foram nossas comprinhas. Ao todo eu gastei 330. Aí comprei carne também, que tá aqui, ó. Bife, que foi alcatra, R$22. E o outro foi R$19, R$20. E parcelado em 6 vezes. Tô acabando de sair da missa.
Vocês viram aí o nosso vlog, as nossas comprinhas de mercado. Muito obrigada por ter acompanhado o vídeo até aqui. Não esquece de deixar o seu like e se inscrever no canal. Aqui nesse botão vermelho, tá? Deus abençoe muito vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.